Pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui para o canal Espaço Pesca. Hoje, surpresa para vocês, pescaria um pouquinho diferente com o meu amigo Chocolate. Ai, meu garoto, você tá bom, meu velho? Graças a Deus, bem. Uma honra aqui estar contigo. É isso, claro, hein? Vamos fazer uma pescaria boa aí, espero que a gente tenha alguma ação. Bater uns galinhos, dar umas pinchadinhas aí, vamos ver se a gente acha uns bichinhos aí para vocês. Vamos usar uma gama grande aí de isca, vamos ver o que a gente consegue ter resultado. Vamos bater superfície, vamos bater meia água, vamos se compartilhar, né? Às vezes um vai estar na superfície, o outro na meia água, um levantando, o outro pegando peixe. O importante é a gente mostrar peixe para vocês. Estamos aqui, agora, nesse momento, nós estamos aqui entre Guarujá, caminho de Bertioga. Vamos bater uns riozinhos, bater umas galhadinhas aí, vamos ver o que a gente consegue achar para vocês. Bora lá! Fundamental da pescaria também é que você consiga mudar as cores e na superfície, quando pede, quando a água está um pouquinho fria, dá uma tentadinha na meia água, né? Às vezes ele está manhoso, com preguiçinha, e aí ele sobe na meia água. Trabalha muito bem. Tu esquece essa aqui da tua lojinha? É, essa isquinha aí é a Flex Mini. Essa isca aí é fantástica.
também é parceria de pescaria, né? Com certeza. Muita gente, a gente pesca com dois, eles ficam competindo. É legal também, eles estão competindo. Mas se você, em vez de competir, você trabalhar em parceria, por exemplo, como nós estamos aqui, um com uma superfície levantando, o outro com a meia água, a produtividade aumenta. Cópia da 3D1000, ganhou o Sul. Tá pegando uma cópia perfeita, né? Aê, garoto! Tem um carapauzinho. É. Mas já tirou o dedo, né? Você já é guaizirinha, guaizirinha. Você já não vai pro hospital mais. É. Aqui é pega mais... tudo, pega tudo. Você já não vai mais pro hospital. É impressionante. Ó, Patrícia. Até as guaizirinhas não resistem. Subiu na tua? Subiu. Peixe pequeno. É, Patrícia. Ó, bateu, acabou de bater aí. Seguiu até aqui, Patrícia? Seguiu até aqui, peixe pequenininho. Deve ser do tamanho aí. É legal esses arremessos que a gente treina a vida toda para fazer, Patrícia. Isso é gratificante também, né? A pescaria, ela envolve o antes, durante, depois não tem muita importância. Depois é a risada ou a frustração. Mas o importante da pescaria é o bem antes. Depois que você trabalhou, você pegou o peixe. Né? Opa, bonito, hein? Opa, olha um pezinho aí. Pra onde vai? Sim, menino. Garoto! Sempre que vocês pegar o peixe, dá uma olhadinha. Vocês ajudam demais o peixe. Se vocês tirar isso aqui, ele desenvolve mais rápido, cresce mais rápido. Isso aqui consome uma. Ó, isso aqui consome toda a comida que o coitado come. Vai, vai, vai. Pé, vem aí, cara. Tá ótimo. O importante é sair. Pegou um trabalho bem lento. Bom, a característica do pé é isso, né? O trabalho lento quase parado. Não catimba a catimba toda, viu pessoal? A catimba...
contínua, só tchac, tchac, não, tchac. Quando a isca tá subindo, apontando a cabeça, já tchac, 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 tchac. Quando ela tá apontando a cabeça, você dá a esticada de novo. Por quê? Porque daí ela faz aquela explosão e solta aquela água. Isso que chama a atenção do robalo. O robalo gosta demais disso. E muita gente acha, viu, que é só o robalo. Faz isso no tucunaré pra você ver como é que você pega o tucunaré, adoidado. Quantas gramas essa isquinha aqui tem, Patrícia? 5 gramas, de 5 a 25, 6 gramas. E você vê que a vara não sofre nada para ele nessa área. É porque é uma vara feita para isso, para isca menor. Para isso mesmo. É fantástico. O pessoal está brincando. Bom, não é só eu, né? O pessoal vem pescar com você. O pessoal sofre demais quando a isca é leve. Ó, e outra coisa, Patrícia, ventando, ventando, olha o tamanho, cara. Isso é uma riqueza do estuário, né, cara? Isso que a gente tem que preservar, lugares como esse. E ele já tem essa voracidade, olha o tamanho do peixe. A varinha Loki, 7 libras, está arremessando sem dificuldade nenhuma. Muda, muda, pescaria. Não precisa força, né, Patrícia? Muda a pescaria. E uma coisa, né, Patrícia? Eu estou experimentando aqui as isquinhas da sua loja. Geralmente eu não pesco com isca pequena, né? Eu estou gostando. Você nunca vai me ver eu pescando, né? Com uma isca pequena assim. Mas essa isquinha pega demais. Por causa do equipamento. Eu estou testando o equipamento, estou vendo a sensibilidade, né? É aí que tá, né? A isca é pequena. Geralmente você não gosta de pescar porque é ruim, mas se o equipamento tá legal para ela, fica bom. Favorece. Tem uma coisa interessante também, né? Choveu muito, um dia depois da chuva a água sempre tá gelada e com essa coloração, né? E doce. Doce. E aí você pega uma água fria, você tem que... Olha lá, ó, isso é bonzinho. Eita, coisa linda. Falei que ali batia, Patrícia. Aí, garoto, faz um dublê aí. Aí. Deixa ela partir aí. Ó, o pegou, bateu, hein? Bateu na isca lá, hein? Ó, bateu de novo. Ó, pegou. Pegou, pegou. Pegou? Pegou. Aê. Parece, tira, que é, parece que é carapau, hein? Não, tira, tira aí, Patrícia. Carapau, acho. Pelo jeito de bater, mas é bonito. Carapau bonito. Olha o tamanho do carapau. Pra carapau, é bonito. É bonito. É um tamanho bom. Tem mais peixe lá. Subiu 3 na isca. Subiu. Vou soltar esse aqui rapidão e já pegar o outro lá. Espaço Pesca, a lojinha, Patrícia? Espaço Pesca. www.espaçopesca.com.br .com.br, loja feita de pescador para pescador. Só preço bom, material todo ele testado e aprovado aqui no canal mesmo. Deixa eu botar isso aqui na água para não judiar muito dele. Você queria mostrar o peixe? A Aninha ficou brava. Mas vai pegar mais. É que foi, tadinho, tava judiando dele. É que doido pra tirar uma foto dos dois juntos, ele até... Ah, bom, peixinho, não tem problema. A gente vai pegar mais. E na verdade, né, quando você pesca, velho, pra soltar, você tem que soltar o peixe em condição dele ir embora. Você tem que trabalhar ele com calma. Fazer o seu equipamento funcionar. Pra isso que você compra uma vara balanceada. Segura. Segura que eu vou pegar uma ali. Parece carapau de novo. Carapau. Vai ter mais peixe lá. Cravado de peixe. Tá ali. Ó, pancadinha. Peguei. Ó, peguei também. Soltou. Olha, todo mundo tá sentindo cá, hein?
na pontinha da boca dele. Bateu era maior que esse. Rapaz, vai. Dá. Vou colocar uma esquinha aqui. Coloca uma coringa da tua lojinha lá. Não, eu vou colocar uma esquinha que é cor exclusiva lá da loja. Que é essa aqui, ó. Charutinho. Cor verde Hulk. Essa esquinha tem muita gente louca pra eu pescar com ela. Pra ver como é que ela vai sair. Vocês vão ver hoje. Pescar, dar uma ênfase um pouquinho maior nela agora. Pra vocês. Pra vocês verem que essa isquinha aqui, eu já pesquei bastante com ela, tá, pessoal? Quando eu encomendei essa cor, eu já encomendei sabendo que a isca funciona, né? Agora eu vou mostrar pra vocês na prática que ela é boa mesmo. A cor da água não tá muito pra isca de hoje, tá? Mas mesmo assim ela vai pegar peixe. Que cor que é essa? Um peixe grande, hein? Né? Grande demais a conta. Olha o tamanho disso, gente. Olha isso. Mas você é folgado pra caramba, hein, meu? Olha um bichinho folgado. Pegando o queixo dele, tá? O gigante do ringue, pessoal. Desse tamanho já é agressivo. Impressionante. Impressionante. Como pode, né? Acho que nasceu 3 semanas atrás. É. Ah, tá com outra isca aí também, hein? Isso aqui é mais uma da sua lojinha? Essa é a Lips. É uma isquinha de meia água. Essa isca é muito boa. Ela já tá bem velhinha, bem surrada, mas vai pegar peixe do mesmo jeito. Lips. Lips. Essa é a Lips. É uma isca boa, tem um peixe muito bom. Nada bem, flutua bem. Eu já peguei um robalo grande com ela. Vem passando ali embaixo da goela. Então a gente volta de novo, porque uma coisa que é legal explicar para o pessoal, depois de um certo tempo, é normal o pesqueiro parar de bater. Né? A gente chama de estressar o pesqueiro, entendeu? Exatamente. Você bate, bate, pega, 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 pega. Quando tem bastante, né, quando é um pesqueiro que tá animado. Mas tem uma hora que ele começa a não dar resultado mais, né? Porque o peixe começa a ficar estressado, ele começa a ficar acanhado, ele com a perita vai dar, pegou. Essa esquinha aí é forte. É, aqui é a terra do gigante. Subindo, olhando a isca, dando uma cheiradinha na isca. Ó, ó, subiu, subiu. Ei, ó, esse eu bati o recorde, hein, velho? Esse recorde eu bati, hein, Patrícia? Menor que aquele? Menor que aquele, não. Vou perder pra você nunca, né, Patrícia? Ó, Patrícia. Competição de quem pega o menor? E agora vai, Patrícia. Então eu quero ver. Tá? O meu se escondeu na mão, hein? Eu quero ver se tu bate esse recorde aí. Deixa eu ver. Aí, o meu se escondeu na mão. Esse aí é muito grande. Uma coisa que vai te favorecer pra caramba numa pescaria, hein? Por medida de segurança, óbvio, mas um óculos polarizado. Ele vai tirar o brilho, tirar o reflexo do sol, descansar os seus olhos. Uma lojinha até, Patrícia? Tem de tudo, eu acho. Então, isso é fantástico. Você consegue visualizar a sua isca, o trabalho da isca, o peixe batendo, né?
repente você passa despercebido, bater um peixe, você passou do galho, mas se você voltar e trabalhar com um pouco mais de carinho, ele vai entrar. Estamos no mesmo esquema, viu pessoal? Uma espinha de superfície e uma espinha de linhaça. Eu vou fazendo barulho, levantando, o chocolate vem só passando a rasquinha. O rosto, né? O rosto. E funciona, viu pessoal? Funciona, vocês podem testar com um colega, com um parceiro. Faz isso pra vocês verem como é que funciona. É, a pessoa que vai na frente vai batendo, batendo, batendo. E a pessoa que vai atrás vem passando o rosto. Essa esquina na cor book, qual cor mais para peixe? Tem 12 cores diferentes. Tem transparente, transparente com cabeça amarela, transparente com cabeça vermelha, branco com vermelho, toda branca, amarela com as, branca com as costas amarelas. Isso é legal, é para peixe. Tem verde clara também. Transparente com verde claro. Diversidade. Forma de pagamento, Patrícia? Cartão, boleto? Você pode escolher. Né? Você fazer no boleto ou no depósito ali. Aí você pode fazer até 4 vezes sem juros, né? 4 vezes sem juros no cartão? Ah, então você nunca vai comprar só um material, né? Quem é pescador sabe disso, né? Você vai comprar bastante coisa, né? Porque tem aquele negócio, né? Homem é igual mulher com bolsa e sapato. Olha. Homem pra isso é igual. É igual mulher. Com bolsa e sapato, entendeu? O cara tem 200 iscas. Não fala isso não, hein, rapaz? Mas ele quer ter 250. Por mais que não vá usar todas. É igual homem com mulher com bolsa peguei, e sapato. Peguei lá, bateu ali, Pati. Bateu um ali? É, eu acho que hoje eu quebro o meu recorde pessoal, hein, Pati? Menor roubalo do mãe. É, mas esse aqui é um pouquinho maior, hein, Pati? É, esse aí é grande. Esse aí, na verdade, é protegido por lei. Matriz. Mas essa espinha ficou legal, eu gostei demais aqui da cor dessa espinha. Vamos lá dentro. Tá um pouquinho mais clara, aí a cor tá um pouquinho melhor agora. Importante falar, não sei se você falou, pessoal, esse tipo de cor de água que vocês estão vendo hoje, pessoal, é típico de cor de água de que recebeu muita chuva. Chuva, né? A água começa a ficar muito enriquecida assim, e que ela dá um sinal de que a água está muito doce. E o que acontece quando você... O peixe fica mais letal, o comportamento dele fica mais lento, ele ataca isso de uma forma mais lenta e principalmente os grandes têm a tendência de voltar para o mar. Para o fundo, né? Que a água se estabilize e não tenha uma variação de temperatura, né, Patrícia? É. Ou então ir para o mar mesmo, para achar uma... Ainda mais nessa época de desova, ele acaba indo até para o mar mesmo. Agora, os pequenos não. Os pequenos permanecem, porque aqui é o berçário, a proteção dele, né? Passou lá, Patrícia. Passou? Passou. Você viu que essa isca dá uma chamadinha violenta? Dá uma chamadinha violenta. É, na verdade, a isca, né? Você tem... Tenta fazer um trabalho diferenciado. Ela tem uma chamadinha boa. Assim. Nunca o mesmo trabalho. Era o gigante do ringue? Era o gigante do ringue, Patrícia. Hulk Hogan, eles roubaram. Ai,
cara. Continuar. Mas ela tá vazando já, pessoal. Ela começou a vazar já. Daqui a pouco ela vai começar a pegar um pouquinho de esforço. Por enquanto ela tá bem aberta. O legal dessa skin que eu tô pensando aqui pra vocês, a charutinho, não só a cor, é o tamanho dela. Ela é uma isca que vai pegar muito bem peixe pequeno e peixe grande. Porque a terra dela é muito reforçada. Você tá com o pau aí de frio, Fome Zero? Essa é a Fome Zero? Essa é a Fome Zero. É uma isca transparente, cabeça verde, um ursinho laranja e uma garateia com o tamanho da isca. Ela é reforçada. Você pode pegar peixe grande que não perde não. Assim como a charutinha, a mesma coisa. Ela é até boa. Uma vez estava pesquisando também, e eu encontrei umas 50 capivaras. Tinha umas 50 capivaras. Tomei um susto. Tá com a cabeça baixada, né? Batendo isso. Passou? Vai gostar da sensação. Trabalha ela com um toque mais leve, mais fraco e bem curtinho. Né? Tá baixo. Fome zero. É isso aí. A isca de R$18. Todas as iscas são custo-benefício, por exemplo? É, a ideia é essa, né? A ideia é você conseguir mostrar pro pessoal e oferecer pro pessoal que, pô, você não precisa gastar horrores. Ó, subiu, já subiu, fala. Subiu um peixinho. Mesmo assim ele bateu. Mesmo com a garrafa enroscada ele bateu, viu? O trabalho da Fome Zero é um peixe bem agonizando, né? É. A charutinho já é um trabalho mais patinado. A Fome Zero é um trabalho mais similar, a, por exemplo, a Magic Stick, só que menos deitado, né? Menos deitado. Eu gosto dessa isca. Peguei cada peixe grande com essa Fome Zero. Agora, o maior roubado que eu já peguei no mangue foi com a charutinho. Charutinho? Eu tô fazendo. Aí a tendência é bater um flechinho, Patrícia. Vamos nos preparar. Hoje, pessoal, nós estamos explorando os pontinhos do chocolate, hein? Vamos ver se a gente consegue pegar uns brutos aí. Apesar que hoje não é muito para peixe grande, né, pessoal? Água doce. Mas pode acontecer. Nada é impossível na pescaria, né, chocolate? Você tem que acreditar todo minuto, né? Senão não adianta você vir pescar. Você já vem pescar achando que não vai pegar, é complicado. Então tem dia que está um sol violento, você acaba não pescando, não pegando. Às vezes está um tempo nublado, tem muita gente que gosta de pescar com esse tipo de tempo, nublado. Diz que o peixe fica mais agressivo. Na verdade eu pesco cada dia, né? Todo dia, né? Então, para mim, com chuva, com sol, com uma área de chovendo, sempre peço com aquele defeito. A miséria sobe. Sobe. E aí, ele estava com a mim, ó. Tá vendo? Já subiu. De novo. Essa esquina aqui é boa. Vocês gostaram da cor, hein? Verde Hulk, rapaz. Bom, na verdade, né, Patrícia? Você tem que ter uma diversidade. Ó, tá embaixo da isca aqui, ó. Chegou até baixo. Olha lá, ó. Opa, bonito ali, hein, Patrícia. De novo, hein, Patrícia. Você tem que ter uma diversidade de isca. Pegou? Pegou e soltou. Ó. Tem uma aceleradinha no trabalho para ele não acostumar com a isca. Aí, Patrícia, tá ali, mas tá tudo. É interessante, às vezes, você jogar uma, duas, três vezes e ele não entrar, você trocar disco. Pra ele ficar acostumando com a cor da isca.
isca ali e matou o trabalho da isca. Sim? É. Mais um gigante. Olha lá. É, viu lá. Pode avançar, pode avançar. Pegou. É, o coco é bom mesmo, hein, Patrê? É, o quarto, terceiro ou quarto peixe que pega com ela. E rapidinho, a gente bateu ali, bateu lá e bateu aqui. É, agora eu já vou te soltar. Verde Hulk, fazendo sucesso, pessoal. Aí, ó. Custo benefício. Tá sem. Essa varinha de encaixe. Fala um pouco mais dessa novidade, né? Pra tá aprovado aí o material? Tá aprovado, aprovadíssimo. Ele ficou apaixonado pela vara. Eu não sabia nada. Geralmente a vara bipartida, né? Pra roubá-lo, perde sensibilidade. Bom, eu nunca tinha visto falar, nem ouvido falar. O chocolate está apaixonado pela vara. O encaixe dessa vara aqui, ó, é no cabo. Vou mostrar para vocês. É no cabo. Aí o que acontece? Você não perde a envergadura da vara, não perde sensibilidade nenhuma. Muda totalmente. Além disso, uma varinha, hoje nós estamos com o estuário lá, água doce, então estamos pescando com iscas menores. Né? E uma varinha dessa, 7 libras, cast baixinho de arremesso, pra você pescar com isca pequena, é como se você estivesse pescando com isca grande. Porque fica tão equilibradinho que fica legal. Agora eu bati o velho. Ah, garoto! Eu vi ele rebolando. Tu viu, Patrícia? Mais um gigante no rio, né? É, Patrícia. Pra um dia que nem hoje tá dando ação pra caramba, né, Patrícia? Ação, ó, mais um. Ação a gente tá tendo bastante, né? A gente só não tá pegando peixe grande. Mas ação é uma atrás da outra. Aqui também na condição que a gente se encontra, né, Patrícia? É, a água tá muito doce, né? Choveu bastante. Olha que bonitinho, pessoal. Vai nadar, vai. E vem na fome pra comer mesmo. Tá? Olha, esse é bom. É um carapau. É o treme. Tremeu a ponta da vara do carapau. É. Ele deu uma batida bonita, rapaz. Você sabe por que ele recebe esse nome? Carapau? Rapaz. Porque ele fez exatamente isso. A gente acha que é um roubado, e na verdade é um carapau. Aí você pega e fala, ó, você é cara de pau, hein, meu? Entendi. Esquinha Patrício Greber. Espaço Pesca? Espaço Pesca, www.espaçopesca.com.br. Pode me chamar, eu vou deixar o link desse material, todo esse material que a gente está pescando, as varinhas, essa carretilha que arremessa demais, essa aqui, ó. Vou fazer um vídeo depois dela, falando mais dela. Essa aqui é a Yoshi, é lançamento da Dice Finch. Ela arremessa demais, mesma máquina. O Chocolate está pescando com a Shotokan e eu estou pescando com a Yoshi. Olha como arremessa. Olha aí, pega aí. Nossa, muito! E a verde roxa fez sucesso, rapaz. Eu peguei 5 peixes. Verde roxa. Tá na palpa virada, hein? Ó! Essa esquina aqui é uma palinha.
tem que colocar e pegar. Ela é a mesma isca da Guaruzinha, só que agora é Guaru Float maior. Olha essa isca aqui, eu tinha certeza que era jogar e pegar peixe. Para de roncar e vai pra casa. Eu vou fazer um vídeo só dessa isca aqui, pessoal. Essa aqui é a Guaruzinha, vocês me pediram uma versão maior, né? Pra peixe maior. Então essa aqui, ó. Guaru Float da KV. É a Guaruzinha, só que grande, reforçada, garateia forte. Isca legal pra caramba, vocês vão gostar demais. Bateu o recorde, Patrício. Você é o campeão, velho. Parabéns, Patrício. Pra vocês que nunca viram o baiacu, ó, aqui no canal, ó. Esse é o baiacu, aquele que você colocar até lata que ele corta, você mexe com ele, ele incha, você solta na água, ele esvazia. Esse é o baiacu. Prazer, meu nome é baiacu. Olho verde, ó, olho verde Hulk, ó, olho verde Hulk, hein? Olha lá, vai nadar, vai, olha lá, aí ele desincha e vai embora. Bom, Patrício, luminosidade acabando. Nós vamos estar encerrando por aqui. Pegamos aí, sei lá, uns 30, 40 peixinhos, tudo desse tamaninho aqui, assim, ó. Mas funciona. Você gostou da vara, né? Adorei, Patrício. Essa novidade aqui, uma vara bipartida, de encaixe. Fantástico isso. Isso é inovação, né, Patrício? E a carretilha? Sem palavra. É nessa dupla. Carretilha deixa fácil, né? É, fica fácil. O conjunto fica perfeito. Fica fácil. Você trabalha aí uma isquinha de 80 gramas, de 7, de 5. É, você vê, ele trabalhou essa aqui. Essa isquinha aqui, se eu não me engano, ela tem entre 4,5 e 5 e poucas, no máximo 6 gramas, né? Com facilidade, parece que você está trabalhando isca grande, né? Muito boa, essa aqui é de tsunami. Bom, todas as iscas pegaram, charutinho verde rubro pegou, flex mino pegou. Fome Zero pegou. Fome Zero pegou. Magic Stick pegou. A Lips pegou. Até agora o Float, que eu nem fiz o teste pra vocês, também pegou. Pegou dois peixes. Pegou um aqui e pegou um ali. Show de bola. Esquinha top, top, top. Pescaria foi boa demais. E numa condição atípica. Choveu muito. Adoçou a água, mudou o pH da água, salinidade da água. O peixe ficou mais manhoso. Os grandes geralmente descem um pouquinho mais. E os pequenininhos ficam ali na... Eu só vou falar, repetir aqui o material que a gente utilizou. E aí nós vamos já para casa descansar. Mas o chocolate, não se preocupe, o chocolate vai voltar. Nós vamos pegar um dia bom, um dia legal. Pegar uns peixes aí. Agora nós estamos entrando aí no,
no verão, né, pessoal? Então, temporada, né? É, aí começa a aumentar os tamanhos do peixe. Claro, tem que pegar uns 2, 3 dias aí sem chuva, né? Porque você vê que a cor da água tá com cor de água de chuva. Pessoal, eu usei aqui, ó, vara Loki Nelson Nakamura, tá? Maruri by Nelson Nakamura. Essa aqui é uma varinha 12 libras, ela tem 5.8 pés, ação. É uma ação própria para stick mesmo, ele coloca ação moderada, mas ela é moderada em ponta só, para você trabalhar bem o stick. Tá? 5.8 pés, eu usei nessa aqui, ó, que o Chocolate usou, ele usou a Shotokan, a dele 3 a 7 libras e a minha eu usei de 6 a 12 libras. Mesmo tamanho, tudo igual, tá? Mesmo tamanho de vara, 5.8 pés, 3 a 7 libras e eu usei de 6 a 12 libras. Eu usei a carretilha Iosh, fantástica, arremessa demais, é o mesmo maquinário, a Shotokan Iosh é o mesmo maquinário, o que muda aí o tambor, que cabe um pouquinho mais de linha, as carretilhas da Dyson estão de parabéns. Nós dois usamos aí linha Midori, que essa aqui é novinha, essa aqui a gente já usou bastante, né? Eu tô com essa aqui há 2 anos e cacetado. E a linha, nós usamos aí Midori 021, tá? Porque hoje a gente podia usar umas iscas até um pouquinho maior. E usamos Fluor Carbon da Lizard Fish 033, tá bom? E as iscas que eu mostrei pra vocês, usamos tudo quanto é tipo de isca aí. Mas eu vou deixar toda a relação aqui embaixo do vídeo, eu vou deixar toda a relação das iscas que a gente acabou usando aí, tá? Hoje a gente já sabia, devido a... faz o quê? Uns 15 dias que tá chovendo praticamente? Aqui uns 4, 5 dias, né? Chovendo torrencial. Chove, aí parou. É, agora chovendo, faz uns 15 dias. Chove, aí passa 2 dias mais ou menos, aí você fala, agora vai. Aí volta a chover 3, 4 dias de novo, né? Exatamente. Mas tá bom, tá bom. Câmera é toda sua, meu amigo. Fala o que você quiser. Um abraço, material aí. Preço bom. Patrício Greves, de pescador para pescador. Que é importante isso, né? Você falar de uma coisa que você sabe. O material usado no canal, para tucunaré, para dourado, para o robalo, pescaria do Estuário Santos, São Vicente, Cubatão, Bertioga. Então, esse material recomendo. Extraordinária varinha. Eu não tinha visto ainda, nem ouvido falar da vara bipartida. Show de bola. Gostou, né? Não perde a envergadura. Não perde a envergadura da vara. Não fica com aquela emenda no meio da vara, que dá um dente. A ação da vara. A ação. Você sente que... Show de bola. Parabéns, Patrícia. Lembrando aí, pessoal, nós pescamos aí 2 horas e meia, 3 horinhas de pescaria só. Não é 3, 4 dias, depois vou editar o vídeo e deixar um vídeo com um monte de peixe, não. Pescamos 2 horas e meia, 3 horas e meia. E num dia atípico, né? Num dia atípico. Mas teve bastante ação, foi legal pra caramba. Moleque, um abraço. Valeu, obrigado por ter vindo. Poxa, obrigado. Ó, nós vamos fazer uma o dia todinho. E aí com sol. Vamos tentar estourar uma linha aí, né? Achar uns flechão boiado. Aí o pessoal vai ficar louco, né? Valeu, pessoal. Um abração pra vocês. Até o próximo vídeo. Não esquece aí, se você não é inscrito, se inscreva no canal e deixa o joinha pra gente, caso você gostou aí do vídeo. Até o próximo vídeo. Valeu. Tchau.